Veio curtinho hoje, né, compadre? Só pra me sacanear. Mas não tem problema, não. Vai dar certo. Vai dar certo porque eu quero. Ih, rapaz. Botaram um oceano aqui. Lá vai o bicho. Vai com Deus. Boa viagem. Foi meio conturbado, mas deu certo. Parece. Parece ter dado certo. Vamos ver depois.